see those tears in your eyes. I feel so helpless inside. Oh love, there's no need to hide. Just let me love you when your heart is tired. Cold hands, red eyes, packed two bags and min. Pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, a gente esteve visitando a Cachoeira do Carijós, que fica no distrito de Milho Verde, no município de Cerro. Pessoal, foi muito bacana, ficou top demais o vídeo, a gente se divertiu muito, foi muito legal. Pessoal, eu quero agradecer a cada um de vocês aí que são inscritos aí no nosso canal, meu muito obrigado, eu agradeço de coração. E você que não é inscrito, se inscreva aí no nosso canal, deixe seu like e ative também o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo, ok? Pois é, pessoal, o meu muito obrigado a cada um de vocês aí pela audiência, pelo carinho. E fica assim, nos veremos no próximo vídeo. Tchau, tchau!